Túlio Gadelha se mostrou bastante enciumado ao ver o Fátima Bernardes com Felipe Tito na TV. Isso porque a apresentadora apareceu dançando forró com o ator no encontro da Globo, nesta segunda-feira, 22. Quando olha para o lado e vê um cabra dançando com a sua namorada. Quem é esse aí, lindinha? Ironizou o político ao mostrar nas redes sociais que estava acompanhando o programa. Aos risos, o deputado federal ainda pediu, bora desgrudando. Em seguida, o pernambucano, que assumiu seu romance com Fátima em novembro de 2017, publicou um registro em que aparece coladinho da namorada. Vou postar essa aqui só para marcar território, brincou. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Copyright Instagram. Fátima Bernardes e Túlio Gadelha assumiram o romance publicamente em novembro de 2017. No entanto, os pombinhos já haviam sido clicados juntos em setembro, 2 meses antes. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.